Sai fora, playboyzinho, brigar com nós é bobagem. Elas gostam de cowboy porque a pegada é selvagem. Coisinha meia boca não agrada, elas não. Tem que ser violenta, elas querem sentir pressão. Mas se elas quiserem um cara mais atencioso, sei o momento certo pra ser bruto e carinhoso. Pra toda mulherada sou o melhor produto. No amor sou carinhoso, mas na cama eu sou bruto. Pra toda